Caraca, porra. Polícia Civil faz operação no Sol Nascente. Quadrilha deitava e rolava vendendo cocaína no DF. Veja com Camila Andrade. Polícia, bota a mão na cabeça. Drogas, dinheiro, armas. Tudo apreendido pela Operação Descontaminação. O alvo? Um grupo criminoso especializado no tráfico de cocaína no Sol Nascente. Eles utilizam de distribuidores de bebidas para poder realizar a traficância, como forma de bular, inclusive, a ação policial, até mesmo na apreensão do dinheiro oriundo do tráfico. A investigação da 19ª Delegacia de Polícia Civil de Ceilândia começou há cerca de um ano. Nós já fizemos duas ações policiais, uma em março e outra em setembro, e que em parte desses integrantes foram presos em flagrante por tráfico de drogas. Assim sendo, nós demos continuidade a essa investigação e hoje deflagramos a Operação Descontaminação, que inclusive esse nome é dado em alusão a tentar descontaminar aquela área ali do tráfico de drogas. Nessa terça-feira, 60 policiais civis foram às ruas. Com o apoio aéreo de cães farejadores, eles cumpriram 7 mandados de busca e apreensão em Ceilândia e no Sol Nascente. Pelo menos 4 pessoas foram conduzidas à delegacia. Nós apreendemos farta quantia em dinheiro oriundo do tráfico de drogas, 2 armas de fogo, bem como drogas, balanças e apetrechos utilizados no tráfico de drogas. Foram 4 conduzidos, 3 delas vão ficar presas em flagrante em razão do que foi encontrado e vamos dar continuidade a essa investigação para poder finalizar e tirar de circulação esse grupo criminoso. As investigações continuam. Polícia, bota a mão na cabeça. Tiagão! Bate palmas para a ação policial. Que sucesso, investigação muito bem feita. A polícia chegando no Sol Nascente e acabou com a farra. Dinheiro apreendido, drogas e outras cositas mais. Quer ver de novo a cena deles chegando? Olha, aí, ó, aperta o botão, vamos ver. Polícia, bota a mão na cabeça. Polícia. Acabou a farra, eu repito, e a investigação continua.